Então, vejam bem, o que está colocado? O mês de agosto é um mês decisivo, porque a mobilização vai se intensificar. É preciso sair às ruas em todos os lados e defender, fora Bolsonaro, eleições gerais. Nós devemos dizer o seguinte, o governo é um governo detestável, mais provavelmente um dos governos mais detestáveis, se não o mais detestável que o Brasil já teve até hoje. O Bolsonaro, até mesmo se nós fôssemos os burgueses conservadores, a gente poderia dizer, não é uma pessoa que pudesse dirigir um país como o Brasil. Você não precisa nem ser contra a política dele. É isso que muita gente fala aí para disfarçar o fato de que ele está destruindo o país e massacrando a população, é uma realidade. Esse homem não pode ser presidente do Brasil. Você não pode ser presidente, defender a tortura, você tem que ser, no mínimo, hipócrita. Se você é a favor da tortura, você não pode falar isso aí. Ele não respeita nem a convenção da hipocrisia natural. É um governo inaceitável de qualquer ponto de vista. Então, nós temos que sair às ruas e impulsionar com todas as forças a mobilização pelo fora Bolsonaro. Nós temos que lembrar, né, mais uma vez, que as crises, elas são uma oscilação da situação política. Se o governo, no momento de crise como agora, não é atacado, não é confrontado pelo povo, ele pode se estabilizar. A ideia de que... Eu ouvi uma pessoa falar o seguinte, o governo vai sangrar até 2020. Haja sangue, né? Sangrar até 2020. Mas ele não vai sangrar simplesmente. Ele vai sangrar, ele quer dizer sangrar é perder voto, né? Isso que quer dizer sangrar. Ele vai perder voto, mas enquanto ele perde voto, ele pode também não perder o voto. Ele pode se fortalecer. Tudo depende de uma série de circunstâncias. E a circunstância mais importante é a luta. Porque a política é como uma competição esportiva. É uma disputa, não é uma coisa que acontece no vazio. O governo governa no vazio. Ele governa contra e a favor de alguém. Esse governo é um governo antipopular, contra o povo. É a luta de classe. Se na luta de classe, nas direções do campo popular, da classe trabalhadora, da classe operária, não luta, quer dizer, não joga, não se esforça, o outro lado ganha. É uma coisa muito simples de se entender. Né? Não vai perder sozinho. É complicado. Tá? Então, é necessário, né, um momento, nós estamos num momento decisivo, é necessário ir às ruas, vai haver muitas manifestações, defender o fora Bolsonaro, defender eleições gerais, quer dizer, fora toda essa corja, né, e defender a liberdade para o Lula.